mano, velho, você não vai fazer os bagulhos ficando no seu quarto, irmão. Tipo assim, fazendo beat. Você pode fazer 10 beats todo dia no seu quarto e ficar mandando pra um e-mail que for, irmão. Não existe isso. Você tem que sair do seu quarto, velho. Você tem que sair do seu quarto, você tem que conhecer as pessoas, você tem que participar da cena, se interessar pelas pessoas da cena, tipo, de forma genuína. Fazer amizades genuínas. E aí que você vê, tipo, você tanto se engrandece, tipo, de forma social, de uma coisa natural, mano, tanto no ramo, velho. Isso acaba sendo um networking. Você tá fazendo amigo, mas isso é networking, tá ligado?